galera do canal Black Flag, beleza com vocês? Espero que sim. Hoje vamos fazer aqui uma gameplay de localizado e destroyer. Estamos aqui com o clã Black Flag, representando o Destroyer, o Jonas, e o Serial Killer, o Coringa e o Black. Fala aí, galera, boa noite. Fala aí, pessoal. Beleza, boa noite. Beleza, então vamos aí. Esperar que esse vídeo seja de uma maneira legal aí com a conexão. Tem o apoio do Infogamer Brasil. Opa, e vamos aí, galera, começar essa gameplay. Fala aí, Deison. Opa, vamos aí, mano. Vamos iniciar essa gameplay. Legal. Vamos aí, pode galera, crer, BR. Mano. Vamos juntos aí. Ai. Vai todo mundo pro saco. Localizar e destruir. Destruam os objetivos. Bomba obtida. Pode falar, mano. Explosivos. Do pessoal morrer, não deixa aquela listinha na frente da tela, tá? Por favor. Tranquilo. Valeu, mano. Toma aí, Bé. Trocando. Ameaça. Ai, não. Seco. Ai, meu Deus. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Ah, tô com uma dor de barriga. Ao perrengue. Cargas prontas. Como ativado, morreu. Aí, ó, tem aí, ó. Bom trabalho, pelotão. Preparem-se para a próxima. Valeu, galera. Primeira batalha cumprida, paz. Pessoal aí unidos, comunicando, jogando em equipe. Tá uma maravilha, melhor que a seleção brasileira. Oh, yeah! Localizar e destruir. Eliminem o objetivo. Cargas obtidas. Carregando o BAM. Opa! Recarregar inserção tática. Recua. Caraca. Pô, liga já se foi. Ai, meu Deus. Espere. Te peguei. Perdemos uma rodada, mas ainda não acabou. Prepare-se para a próxima. Eu ia matar ele. Ah, ué. Te peguei. Olha lá, velho. Nossa. Olha a escopeta, cara! Errou. Ignorância! Localizar e destruir. Vamos aí, galera. Desobstruam o objetivo. Temos a bomba. Pode confirmar. Ah, bom trabalho. Prepare-se para a próxima. Oi. Só podia ser o Carlos, cara. Intervalo. Tanque de barriga tá crescendo. Localizar e destruir. Protejam os objetivos.
CDs. Ele já era. Tomei. Mata o Carlos, mata o Carlos. Mata o Carlos. Caraca. Mata o Carlos, mano. Cara, não fica assim não. Aí, mano. Vai morrer fácil. Perdemos uma rodada, mas ainda não acabou. Prepare-se. Eu vi um correndo do nosso respawn pra cá, mano. Olha, Bia. Não tava cutando. Finish. Nossa. Localizar e destruir. É, 2-2, hein? Protejam o objetivo. Lá, pessoal. Aí. Sob fogo! Modificando! Vamos aí, Carlos. Lá na janela. Trocando. Ah. Quase lá, mais força. Ai, meu Deus. Ai, que delícia. Que dor de barriga. Nossa. Não tava querendo jogar certo. Bomba ativada. Mas agora eu vou jogar sério. Olha o cara aí, mano. Ah, não, é o nosso parceiro. Vamos aí, Carlos. Nossa. Perdemos uma rodada, mas ainda não acabou. Prepare-se. Colete de sei lá o quê. Agora, deixa essa aí, cara. Vamos, mano. Eu fui carregado no momento errado. Ah, é. Vamos morrer geral agora. Localizar aí. E destruir. Protejam os objetivos. Galera, BR. Não esqueça de estar dando uma visitada aqui no canal aqui do Black Flag Brasil. Sempre vai ter novidades em relação a gameplays e tutoriais, tá, galera? Não esqueça de dar um like maroto e um inscrito aí. Tem um amigão aí que se dedica muito para poder colocar vídeos de qualidade para vocês, galera BR. Então tá a dica aí de um... Ameaça neutralizada. De um canal... Que se dedica muito. Complete pra a missão, só resta você. Morreu! Eu tentei, mano. Tentei pra você, mas não consegui. Olha aí, lá. É só mira que me deixa encabulado. Quase desse. Objetivo completado. Aguardar ordens. Ganhar. Foi fácil. É isso aí, galera. Se você assistiu o vídeo aí e curtiu essa jogatina com os amigos, pode deixar aí o seu like. Não esqueça de compartilhar, se inscrever também, a gente vai ser importante. Tive até de um apoio aí pra gente estar fazendo mais vídeos pra galera toda do Xbox 360. E até a próxima aí. Um abraço para todos do canal e aqueles que nos visitam. Até a próxima, galera. Um abração. Valeu. Tchau, galera BR. Valeu, mano. Valeu.